Olá, boa tarde. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. As contas externas registraram em maio o melhor resultado para o mês desde 1995. O saldo ficou em quase 3 bilhões de dólares. Contribuiu para esse resultado a balança comercial. Em maio, as exportações foram maiores que as importações em aproximadamente 7 bilhões e meio de dólares, valor também recorde. E os gastos dos brasileiros no exterior cresceram mais de 34% em maio, com quase 1 bilhão e meio de dólares. Foi o maior resultado para meses de Maio em três anos. O ministro do Planejamento, Diogo Oliveira, participa de audiência pública hoje na Comissão Mista de Orçamento. Ele vai falar sobre o projeto da Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO. O repórter João Pedro Neto está no Palácio do Planalto e traz os detalhes para a gente. Boa tarde, João. Boa tarde, Carolina. Boa tarde a todos. Isso mesmo. Olha, é praxe que o ministro do Planejamento ele vá à Comissão Mista do Orçamento do Congresso Nacional para detalhar o projeto de lei de diretrizes orçamentárias, o projeto da LDO, que estabelece as diretrizes e orienta a elaboração do orçamento no caso do orçamento de 2018. Essa é ida do ministro do Planejamento, o ministro Diogo Oliveira, a Comissão lá do Congresso Nacional, ela está prevista para as duas horas da tarde. E aí a gente lembra, Carol, que o governo federal ele caminhou ao Congresso Nacional o projeto da LDO no mês de abril deste ano, prevendo aí um déficit primário do país da ordem de 131 bilhões de reais para 2018, mais de 131 bilhões de reais em 2018, sendo que desse total o déficit do governo central é de 129 bilhões de reais no ano que vem. Nesse projeto da LDO, o governo também informa os parâmetros com quais trabalha para a economia no ano que vem, o que inclui aí um crescimento da economia brasileira, o um crescimento do PIB brasileiro de 2,5%, no ano que vem também um salário mínimo vigorando em 2018 de R$ 979,00. Essa ida, portanto, do ministro ela está prevista para as duas horas da tarde e aí, de acordo com o cronograma lá da Comissão Mista do Orçamento do Congresso Nacional, esse projeto da LDO deve ser votado até o dia 13 de julho. A gente lembra também que o governo tem que encaminhar ao Congresso Nacional, até o final de agosto, o projeto de lei orçamentária anual, que aí vai disciplinar mesmo e determinar todas as ações do governo federal, todas as despesas e todos os gastos do poder público federal. Carolina, são essas as informações. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, João Pedro, e uma boa tarde para você. Vamos falar agora de educação. A evasão escolar, que é o abandono dos estudos, caiu nos últimos 10 anos do Brasil em todas as fases da educação. É o que aponta um levantamento do INEP. Daniel conclui o ensino médio esse ano e garante que nunca pensou em desistir da escola. Ele diz que entende direitinho a importância da escola para a sua formação profissional. Hoje em dia está muito disputado o mercado de trabalho, então é meio que obrigatório ter uma formação profissional. A história do Daniel só reforça os dados divulgados pelo Censo Escolar 2014-2015, que apontou uma redução na evasão escolar. As ações conjuntas entre a família e a escola podem fazer a diferença na hora de manter o aluno dentro da sala de aula. A escola deve propiciar esse ambiente de aprendizagem, um ambiente saudável, né, onde a criança possa se sentir bem, possa se sentir pertencente a esse ambiente. Né? Os professores têm que fazer as articulações necessárias para a criança possa aprender, desenvolver as habilidades em cada uma das etapas da, da sua trajetória escolar. E, naturalmente, a família é um, é um agente, um ator fundamental para. É, fortalecer esse vínculo da criança com a, com a escola. Segundo o censo, a evasão escolar caiu em todas as etapas do ensino. Só no ensino médio, o percentual de alunos que abandonam a escola diminuiu de 14,5% em 2007 para 11,2% em 2015 e o teatro foi a escolha da professora Vanilda para atrair a atenção dos seus alunos. Se você souber levar o aluno, se você souber envolver ele na sua disciplina, no projeto, ele tem coisas belíssimas. Ele se sente acolhido, ele, ele tem uma identidade, né? Ele acaba tendo assim eleva a autoestima, né? Políticas públicas e a participação da escola e da família fizeram os números do censo terem um resultado positivo. Com o novo modelo de acompanhamento do aluno e da escola, que está sendo feito pelo governo federal, estados e municípios vão ter mais ferramentas para atuar em questões como a evasão escolar e a reprovação. Imagina um secretário. De qualquer município brasileiro vai ter esse conjunto de indicadores, né? E mais do que isso, ele vai ter o um indicador e a cada ano o INEP vai tornar disponível uma atualização, o que permite, primeiro, conhecer a sua realidade; segundo, é, monitorar o desempenho de uma eventual política para enfrentamento dessa questão. Isso nas três instâncias de governo, né? O abandono da escola no ensino fundamental caiu de 7,5% para 5,4% nos anos finais. Nos anos iniciais, a evasão caiu de 3,5% para 2%. O repórter NBR fica por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às três da tarde na nossa próxima edição. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a programação também está disponível na nossa página na internet. Uma boa tarde para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.